Salve, rapaziada. Tamo por cá. Caçadinha de hoje aí, ó. Top de verdade. Chumbo de qualidade aí, parceiro RC. Nossa máquina aí, ó. Bima 336. Luneta March. 3x15x44 FP. E o frito foi 3 juruti. Essa aqui, sei nem se vai prestar, tá? Só bagaço. Isso aí, tamo junto. Deixa seu like, se inscreva no canal, compartilhe e ative o sininho.